Banco Central e Fundo Monetário Internacional falam estudo com o impacto positivo ou negativo da utilização do dólar norte-americano e do Timor-Leste. Durante o Banco Central Timor-Leste, sim, o mandato do Estado, que é o controle e assegura a estabilidade preço de sua política monetária, desenvolve e supervisa o setor financeiro, desenvolve sistema de pagamento nacional no ralo gestão do investimento fundo minerai. Também o governador Banco Central Hateten e o mandato primeiro com a bato controla no assegura estabilidade preço de uso e política monetária horas no Banco Central o Fundo Monetário Internacional ralo rela estudo com o impacto positivo no negativo uso utilização dólar americano a tutulo no Timor-Leste o ralo mudança do regime moeda. Mas o governador Banco Central Hateten mudança regime moeda ne acontece o enira Timor-Leste prensa requisitos tolo. O Banco Central do Sidão utiliza instrumento política monetária da Bolívia, discount rate, ou política monetária selo maca reserve requirement, onde controla fornecimento moeda e a economia Timor-Leste, tamba então se usa moeda dólar norte-americano. Fundo Monetário Internacional no Banco Central agora dará um valor ela estudo com impacto positivos e negativos a prós e cons com a utilização do dólar norte-americano e Timor-Leste. Estudo e dané se tudo unita a tu batendo com a necessário cavar a tu valor mudança e a regime moeda. Estratégia no objetivo Banco Central minha maka mudança e a regime moeda sobele acontece vai vir a pressiona requisitos fundamentais todo. Primeiro, Timor-Leste tem que ir a conta corrente que a current account deve corte. Segundo, Timor-Leste tem que ir a conta fiscal que a fiscal account deve forte. E terceiro, Timor-Leste precisa ir a base reserva. Se care e dar a cara a mudança e a regime moeda. República Democrática Timor-Leste oficialmente usa dólar americano desde restaurante independência Torre Loron. Santina de Jesus, Marito da Costa, GMN.